Tudo bem? Hoje eu vim trazer pra vocês, gente, um vídeo que foi muito pedido mesmo, que é um vídeo de compras de mercado. Gente, nossos hábitos alimentares mudaram bastante. Então, nossas compras de mercado que a gente fez agora não tem nada a ver com a última compra de mercado que a gente fez quando a gente se mudou para Israel, que eu filmei várias vezes compra de mercado. E dessa vez a gente tá com os hábitos alimentares mais saudáveis, então tem mais legumes. Gente, 50% da mesa, eu tô olhando aqui pra mesa, 50% é fruta, legume e enfim, coisas mais saudáveis. Mas mesmo assim eu queria compartilhar com vocês, até mostrar um pouco de como, do que a gente compra aqui, do que a gente consome aqui. E se você gosta desse tipo de vídeo, já deixa o seu like, ele é muito importante pra gente crescer esse canal, porque o YouTube entende que esse conteúdo é relevante. Então, quando você dá seu like, meu coraçãozinho fica muito feliz, tá bom? E agora chega de blá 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 e bora ver o que eu comprei no mercado, mas antes eu vou levar vocês um pouquinho no mercado comigo. Galera, estamos aqui no mercado e ele está no canguru com o papai. Foi a melhor forma que eu achei para não deixar ela no carrinho, meio que solta. Tô aqui fazendo as compras de mercado, usando sacolinhas reutilizáveis. Primeira vez que eu uso nas compras de hortifruti. Então, eu sempre usei a sacola reutilizável para compra geral, mas para hortifruti não, essa é a primeira vez. E vocês estão pedindo muito compras de mercado atualizada, o que a gente tem comprado, os preços das coisas aqui em Israel. Mas eu confesso que meu mercado é só nesses duas primeiras lugares aqui, né? Os dois primeiros centros onde tem hortifruti e tudo mais. Nossa, tá barato. Couve-flor e brócolis por R$ 6,90. Tá barato. A dupla? Ah, não, não, não é isso não. Tá R$ 16,90. Que é isso de R$ 6,90? Perdida. A gente tá aqui numa sexta-feira, né? Véspera de Shabat, então o mercado tá naturalmente mais cheio. E olha, gente, é uma das primeiras vezes no mercado, né? Ela tá vindo mais casa. Mas tirando isso, você tá comendo seu. Tá e tá gostoso. E aí, gente, é isso. Tem pimenta, tem várias coisas aqui. E as frutas são sazonais. Às vezes você vê, tipo, tem muito morango. Depois o morango some das prateleiras quando não é mais época. Vou pegar kiwi pra gente, vou pegar morango pra gente. Pimentão pra fazer saladas. Enfim, deixa eu agilizar porque eu não quero demorar muito aqui no mercado. Por causa dessa pequena que já já entra no horário de dormir. Gente, esse mercado tem uma parte separada que são só as coisas ecológicas, as coisas naturais. Eu vim aqui dar uma bisoiada no que eu acho. Eu achei muito interessante. Olha, só coisas mais naturais e tal. Eu sei que tudo isso não é saudável, mas pelo menos são produtos naturais mesmo. Ó, aqui granola sem açúcar, uma coisa que a gente consome muito em casa. Então, gostei de ter uma partezinha aqui separada. Só para essas coisas que você fica mais seguro de saber onde tem. E aqui em Israel os produtos têm, tipo, se tem muito sal, tem esse símbolo. Se tem açúcar, tem um outro símbolo. E se tem aqui o de açúcar. E também tem o de gordura, que eu não sei onde é que eu vou achar ele por aqui. Mas eu acho isso bem interessante também. Vale a pena saber. Várias coisas veganas, olha. Muito legal. Gente, aqui tem uma variedade muito grande de leites vegetais. Aqui em Israel tem muita gente vegetariana. E além disso, a culinária não permite misturar leite com carne. Então, gente, tem muitas marcas, muitas infinidades. Eu só consumo leite vegetal porque eu não gosto de leite de vaca. E eu fico impressionada toda vez que eu venho no mercado e muito feliz porque tem várias opções. E aqui em Israel também é o país do iogurte, gente. Olha, é muito iogurte. Você vai andando, andando, andando e não acaba. É até o final. Tem muito, muito iogurte, faz muito parte da culinária. Não é da culinária, né, caricata, mas é da culinária local mesmo daqui. Olha, gente, você vai andando, tá tendo iogurte, vai tendo iogurte. Não acaba, não. É muito, gente, demais. E eu não podia deixar de falar também que tem, né, muitas comidas prontas, típicas, hummus, muitos. O meu favorito é este daqui, mais simples, ou sem nada, que aí eu boto páprica em casa, eu faço o que eu quero com ele. Chegamos no mercado, gente, e isso aqui foi o que eu comprei. A nossa compra deu 1.117 shekelim.
A gente comprou no mercado Rame Live e eu gostei bastante das escolhas. Lembrando que esse mercado aqui é um mercado mais saudável, então ele tende a ser um pouco mais caro. E a gente come muito saudável aqui em casa. Também isso não é um mercado de mês, é um mercado de 10 dias, 20 dias, mais ou menos. Depende de quanto durarem os vegetais. E enfim, gente, é isso. Comprei bastante, assim, os peixes e carnes vai durar 20 dias, mais ou menos. O resto, não sei, o resto meio que surpresinha, porque a gente tá mudando a dieta agora. Pronto, gente, vou fazer um tour pelas minhas compras de mercado. Organizei tudo aqui na mesa, mal coube. Mas comprei isso daqui parece muito com a couve. E eu comprei dois saquinhos desse. E ele é mais barato do que a kale. A kale é bem parecida com a couve também, mas ela é mais cara. E esse daqui, quando você refoga, quando você cozinha, até bate no suco, fica mais parecido com a couve. Ele foi R$4,90 cada saquinho desse. Espinafre. Dois saquinhos de espinafre a R$10,90 cada um. Daí comprei também coentro. E esses saquinhos aqui, gente, são muito legais. Eles são... Eu tentei falar pra vocês no mercado, não sei se vocês entenderam. Mas eles são retornáveis. Então, você consegue usar sem pegar um monte de plástico. Porque olha quanto plástico já vem, né, nas coisas. Aí o que a gente consegue evitar ajuda, né? Então eu comprei pimentão. E aqui não vou saber o preço, porque não tem os valores. Cebola roxa. Cebola normal. Também temos gengibre pra eu botar no meu shake da, de manhã. Temos pimentão amarelo e laranja. Batata doce. A batata doce daqui é um pouco diferente, gente, mas eu adoro. Aí temos também abobrinha e também temos cogumelos. Daí eu comprei tomate cereja, dois tipos. Esse daqui e o que é mais verdinho. Também temos brócolis. Eu comprei três, tava bem barato o brócolis. Tava tipo 6 shekels, 5 shekels. Tava muito barato. Daí eu comprei também carne moída. Isso aqui é mais um pedido do Gui, que ele gosta de comer carne. Eu não faço questão de carne, eu gosto de peixe. E daí, gente, o leite de coco estava numa promoção. Então, ele foi 2 por 10. Aí eu comprei logo 4, porque a gente consome muito leite de coco, porque, né, gente, somos baianinhos. Comprei manteiga de amendoim 100%. Ela tava na promoção por 9 shekalim. E aí eu peguei duas. Ela não tem sal, ela é bem legal. Daí eu achei aveia sem glúten. Olha, tem escrito sem glúten. Então eu comprei. E também pesto, porque eu gosto de fazer às vezes uma salada no forno diferente e de temperar com pesto. Então eu comprei um pesto verde e esse pesto aqui diferente. E quero provar, ver qual é a mesma dele. E esses barulhinhos aí, eles brincando com o pai, gente. Cara, você acabou de rir. E aí eu comprei, gente, dois tabascos, um de alho e o extra hot. Pra esse lado acho que foi isso, né? Eu tô tentando. Ah, gente, eu perdi a tampa do queijo agora, quando tava botando, caiu no chão, e aí eu não vou pegar do chão e tampar. Mas eu vou transferir esse queijo pra um lugar. E eu comprei dois kitzinhos de queijo Golda por R$41,30 o quilo. Então deu meio quilo, mais ou menos. Morangos. Estamos na época de morangos, gente. Olha que morangos lindos são esses aqui. Eu tô muito apaixonada pelos morangos. E eles foram 2 por 10. Eu achei muito... Não, 2 por 20. Não sei. Foi muito barato. E aí, compramos manteiga, esse tabletão. A manteiga daqui, geralmente, ela não tem sal. Você acha manteiga com sal, mas geralmente ela não tem sal. E foi R$24,90. Dois chocolates, 72%. Pra quando eu quiser fazer alguma receita, alguma coisa. Cada um foi R$14,90. Achei esse macarrão de lentilha vermelha. Eu achei muito interessante, quis provar. Daí eu comprei. Ele não tem glúten, né? E é um macarrão com... um valor de energético menor, então eu acho ele é 250 gramas e ele tem um valor menor de caloria, então eu achei bacana. Daí comprei granola sem açúcar também e aqui eu faço minha festa. Nozes, castanha do Pará, castanha de caju, também comprei avelã, pecan e amêndoas. Isso aqui pra mim são os meus lanches, gente. Quando eu tô com fome eu pego alguns desse
e é o lanche que eu tenho. Também comprei farinha de amêndoa, que eu uso pra fazer pão sem... pão low carb, né, em casa. Bora rodando a mesa. Aqui tem Philadelphia, né, cream cheese, que a gente usa pra fazer comida japonesa. Também comprei algas, porque a gente tem feito temaki em casa. Então eu vou fazer temaki sem arroz, só com o Philadelphia e o salmão. A gente fez e deu super certo, então vou fazer de novo. Daí eu comprei um lugar pra botar as esponjas, porque eu uso múltiplas esponjas, cada uma com uma finalidade diferente. Então eu decidi comprar um lugarzinho pra botar. Eu tinha no outro apartamento, só que ele amarelou, isso aqui me perde, gente. Mas por enquanto vai servir. E isso daqui é pra botar no depósito, é um extrator de umidade, pra retirar a umidade. Então se você tem um guarda-roupa que tem mofo, tem um menorzinho também, eu comprei o grande porque é pra deixar no depósito mesmo. Mas vale a dica. Isso aqui é pra limpar, gente, forno. Eu achei muito legal, uma pedra assim, multifuncional, pra limpar forno, fogão, o cooktop é muito bacana também, então gostei dessa dica. Pato pra botar no vaso, queria testar esse modelo, porque o outro eu não sou muito fã. Pano de chão. Essa bucha, gente, pra lavar panela é a melhor coisa do universo. Então eu comprei, porque nossas panelas são de aço inox, né? A gente não tem mais, a gente não usa mais panela de antiaderente, a gente só usa aço inox. E também isso daqui que é pra limpar a churrasqueira, a grelha, né, da churrasqueira. E isso aqui foi uma compra do Gui. Essa esponja mágica multiuso também é muito maravilhosa. Eu tento muito usar a esponja que ela é vegetal. Eu tenho um ali, ó. Tá vendo na cozinha? Mas tem algumas que não dá pra substituir. E essa daqui é uma delas. Dá pra limpar a parede quando tem marca assim de pé na parede, de mão, perto do interruptor. Ela, você limpa tudo. Limpa até a alma. E daí compramos ou leite de aveia. E essa não é a marca que eu regularmente compro, mas a que eu regularmente compro não tem nesse mercado, não tinha pelo menos hoje. Mas esse daqui é sem adição de açúcar, tem 40 calorias a cada 100 ml. E eu acho muito legal que tem uma variedade imensa de leite vegetal aqui em Israel. E daí a gente tem dois vinhos aqui, israelenses mesmo, dessa marca Carmel. E a gente comprou da uva Shiraz, que é a nossa favorita. Também comprei, gente, salmão. Aqui só tem uma peça, mas eu comprei 3 peças de salmão. O preço tava, tipo, absurdamente barato. Então a gente comprou 3 peças. Acho que tava 40 shekelim o quilo. Então a gente comprou o bonde, porque a gente consome muito salmão nessa casa. Gente, isso daqui é Danone. Também temos iogurte, 3% de gordura. Ele é muito gostoso e, gente, maravilhoso, não tem adição de açúcar nem nada. Então, ele tem açúcar, né, porque tem a lactose, o açúcar do leite, mas ele não tem adição de açúcar. Tudo em Israel que tem adição de açúcar tem um símbolozinho. Eu não vou conseguir mostrar, eu acho que eu tenho... Olha, isso daqui tem adição de óleo, né, que é mais gorduroso. Na verdade, que tem gordura. Aí aqui também, olha... Tem um símbolozinho indicando que tem gordura. Aqui, aqui eu acho açúcar, ó. Esse daqui tem açúcar e tem sal. Então, vocês conseguem se basear na hora de fazer a compra de mercado e procurar, por exemplo, uma pasta de amendoim que não tenha nada. É só olhar pra ela que você já sabe que ela é, né, mais saudável. Aqui, por exemplo, tem adição de sal. Então, você olha e você vê que tem sal. Então, é isso, gente. E essas foram as compras de mercado. Além das compras de mercado, o Gui passou numa peixaria pra comprar um peixe que desse pra botar inteiro na churrasqueira. Aí ele comprou esse daqui. E eu também comprei flores pra casa, porque hoje é sexta-feira e a gente bota flores na casa para o Shabbat. E é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado de acompanhar mais ou menos um pouco de como é o mercado aqui. Eu não consegui filmar muito porque tava muito cheio. Por hoje ser sexta-feira, o mercado é mais cheio na sexta-feira, porque sábado ele está fechado. E também porque sexta-feira todo mundo faz o jantar de Shabbat e tudo mais. Mas eu espero realmente que vocês tenham gostado de acompanhar. Se vocês gostaram, deem muito like, se inscreve no canal se você ainda não é inscrito. Um beijo, amo muito vocês e até os próximos vlogs, vídeos e tudo mais. Tchau, tchau!